Honra caiu Mikael Ivanov. Bem, caros amigos, estou extremamente contente por reencontrá-los. Vocês todos aqui presentes, já me encontraram, alguns, uma única vez, outros, um número incalculável de vezes, eu diria, há vários meses, agora. Primeiramente, permitam-me observar que, em seus casos de luz, uma importante energia de transformação é posta em movimento, é mobilizada no interior de vocês. Permitam-me, primeiro, dizer-lhes o que vejo, para aqueles de vocês que têm vivido essa energia específica. É uma energia ligada, como vocês compreenderam, à inversão. Essa inversão é, ela mesma, ligada ao fenômeno a que vocês chamaram pré-ascensional. Há, nesse nível, um processo de reversão de energias que foi levado a efeito. Esse processo de reversão corresponde a uma passagem de energias do quarto chakra, que vocês chamam chakra do coração, ao nível do chakra da cabeça e o chakra da cabeça que passa ao nível do chakra do coração. Processo de reversão extremamente importante que é iniciado, eu diria, e sob o governo do arcanjo a quem vocês chamam Uriel. O arcanjo Uriel intervém ao nível do processo iniciático ligado ao fenômenos de reversão. Retenham, efetivamente, que há uma passagem de energias da cabeça ao nível do coração e uma passagem de energias do coração ao nível da cabeça. Processo de alquimia, eu diria, extremamente importante, que visa preparar os canais, as estruturas, os circuitos, se preferem, que vão ser levados a efeito no momento da transfiguração ligada ao fenômeno da ascensão. Aí está, caros amigos, se quiserem, vamos entrar, agora, em um processo habitual de respostas às suas questões, tal como eu gosto. Então, eu lhes deixo a palavra. Agora é com vocês. Questão. Esse processo pode provocar tensões entre a alma e a personalidade. Completamente, uma vez que há, aqui, um grau de desapego, de mestria, se preferem, de acesso a um nível superior de mestria. Mas, às vezes, a personalidade tem dificuldade para soltar o que já foi adquirido, que é considerado como um ato espiritual. Mas não se esqueçam de que cada passagem espiritual acompanha-se, a cada vez, de uma renúncia. A renúncia, o soltar deve ser preliminar, sempre, a nova etapa, e isso, de maneira contínua na evolução tanto ao nível de uma vida como ao nível da evolução global de almas. A cada vez que há aquisição de um novo potencial, transformação de um novo potencial, vocês devem soltar o que foi adquirido a um dado momento. Isso corresponde, efetivamente, ao que você chama, cara amiga, um fenômeno de tensão. Lembrem-se do que eu dizia há dois, três meses, em relação aos elementos, em relação ao despertar dos vulcões do cinturão de fogo do Pacífico, em relação aos sismos. Tudo isso está se produzindo sob seus olhos, o estado, entre aspas, de surra cósmica, tal como eu defini, pode chamar-se, agora, um estado de urgência, eu diria. Há uma urgência ao nível do planeta, urgência para a tomada de consciência dos indivíduos, urgência para a tomada de consciência coletiva do que está acontecendo. Questão: Poderia definir o que é um orbe? O termo Orbe não corresponde, unicamente, a um movimento, como um movimento de uma estrela, movimento de galáxia, movimento de um satélite em seu movimento perpétuo, entre aspas, de atração, através de seu planeta para um satélite ou através de um planeta para seu Sol. O orbe é um fenômeno, eu diria, primeiro, matemático, que corresponde a um ir e um retorno da energia, uma vibração que passa ciclicamente pelo mesmo lugar, com um nível vibratório diferente, no que concerne aos orbes aos quais você se refere. Os orbes correspondem a uma vontade dinâmica da luz em movimento, através de um circuito extremamente preciso, determinado de maneira matemática, quase geométrica também. Isso corresponde aos orbes que são fenômenos de vontade, contrariamente à propagação da luz que tem em conta corpúsculos, tanto no mundo de três dimensões no qual vocês vivem como nos mundos multidimensionais, nos quais a propagação faz-se em todas as direções do espaço em linha reta. O orbe segue um caminho que não é a linha reta, isso é extremamente importante, é um espaço ou uma linha, se preferem, imaginário, que seria de natureza curva. Ora, a propagação curva corresponde a uma dimensão além da dimensão para a luz. Questão. Há uma relação entre a trajetória desses orbes e as fitas de DNA? Caro amigo, você toca, por essa questão, um aspecto essencial da mística do DNA. Efetivamente, o DNA, que é o apoio vibratório de muitas coisas em sua terceira dimensão, é um DNA, em vocês, profundamente distorcido em relação ao que ele teria podido ser nessa terceira dimensão, que teria integrado as dimensões superiores. Coisa que será possível no momento do fenômenos de ascensão, no qual haverá uma replicação em seis vezes do DNA, para passar para 12 fitas de DNA, o que será profundamente diferente do que vocês têm atualmente. 12 pares de fitas de DNA. Isso, se querem, é outra história, que acompanha a passagem dimensional como a mudança de estado entre o carbono e o silício, mas isso, também, é outra história. Agora, há, sempre, nos fenômenos luz, ou uma propagação linear ou uma propagação que é curva, e vocês compreenderam, através do que eu disse anteriormente, que a luz dimensional, quer ela esteja na terceira, quer esteja na quinta ou, ainda, além, a propagação da luz é, sempre, em todas as direções do espaço, de maneira linear. Mesmo se é um orbe de natureza ondulatória, eu diria, a propagação é de natureza linear, mesmo se o agenciamento da luz seja profundamente diferente da quinta dimensão e do que existe na terceira, é sempre linear. Em contrapartida, quando se está além das dimensões, isso corresponde a uma propagação de natureza orbital, eu diria, que é como uma espécie de círculo um pouco deslocado, uma elipse, se preferem, e essa elipse vocês a encontram porque é o movimento, lembre-se, e cristalização da vida que é inscrita no DNA, através da espiral do DNA. Há, efetivamente, uma ligação extremamente importante, ao nível microcósmico, em relação ao macrocosmo, em relação às galáxias, entre o orbe de uma galáxia e, efetivamente, o orbe, a elipse que existe no DNA. Há uma analogia, aqui, extremamente importante. A propagação da luz nessa terceira dimensão face, para permanecer simples, digamos, isso vai passar de dimensão em dimensão, descendo, vibratoriamente, desenhando como um relâmpago a partir dos mundos os mais sutis. dir se na cabala, os mundos briáticos vão descer ao longo de sepirotes, ao longo de emanações energéticas, para encarnar-se na terceira dimensão, fazendo um desenho de linha quebrada, como um relâmpago, isso não é um orbe. Em contrapartida, a associação desse relâmpago em linha quebrada que muda de dimensão a espiral vai dar o ângulo de cristalização do DMA. Questão: Qual é a diferença entre o DMA primário e o DMA atual? O DM atual é um DMA profundamente remodelado, que foi limitado pelas forças, não evolutivas, mas pelos jogos do processo de encarnação e de descida ao mais profundo da terceira dimensão, pelo nascimento do ego, pelo nascimento da energia a que vocês chamam distanciada, separada, que os faz ver tudo como exterior a vocês, exceto o que não é vocês. Vocês consideram que vocês e o exterior não é a mesma coisa. Isso é uma energia de distanciação e de separação, que é uma experiência que eu os lembro tornou-se necessária pelo desejo exprimido pelas almas de descer na encarnação. É um processo que acompanhou um desaparecimento do DNA primário substituído pelo DNA que vocês têm em sua biologia, que eu tive em minha vida e que todos os seres vivos que passam sobre este planeta têm, que é baseado em um sistema de duas fitas de DNA. Mas o DNA primário, ou DNA de quinta dimensão, uma vez que é um limite, se querem, do que vocês chamam a biologia, ou seja, o processo de partículas encarnadas densas, situa-se ao nível da quinta dimensão. Na décima primeira dimensão apenas começa a haver processos de agenciamento de luz, sem, necessariamente, precipitação de aspecto molecular, eu diria, ou de aspecto proteico ou de aspecto de constituintes que vocês conhecem ao nível biológico. O DNA primário, que é o um DNA que prefigura a passagem da 11 primeira dimensão à quinta dimensão, o nascimento do DNA primário situa-se, portanto, entre a quinta e a décima primeira. Na quinta dimensão, a propagação da luz faz-se de maneira eminentemente diferente daquela que vocês conhecem na terceira, nós já falamos disso. Agora, é preciso, efetivamente, compreender que esse DNA primário tem particularidades em relação à luz, que são totalmente diferentes daquelas que vocês conhecem hoje. Esse DNA, ao nível da raça humana, deve possuir um número de fitas muito mais importante, para permitir um funcionamento a partir de núcleos de silício e não a partir de núcleos de carbono. E, se querem, algo a um nível biológico, que é difícil de compreender de momento, porque há uma composição celular que não funciona, de modo algum, do mesmo modo. Questão: Beber muito é necessário para as integrações energéticas. Beber muito é necessário para a intensidade das vibrações que lhes chegam. Agora, beber muito. Quando se está no excesso de água, pode também parecer paradoxal. É preciso não se esquecer, sobretudo de beber não unicamente água. Eu não disse álcool, mas beber, sobretudo, minerais, sucos de frutas em quantidade importante. É preciso que haja minerais absorvidos ao mesmo tempo que a água. Se vocês absorvem demasiado água sem minerais, não é bom. Todo o processo para o suco de frutas, ou uma extração de frutas, será extração positiva, quaisquer que sejam as frutas. Enfim, se vocês querem dormir, talvez, não valha a pena quilos de laranja à noite. Eu não disse comer frutas, eu disse beber sucos de frutas, não é, de modo algum, a mesma coisa. Tomando um suco de frutas vocês vão eliminar certo número de elementos que não comem, como a pele. Agora, algumas frutas serão, efetivamente, muito mais assimiláveis pelo organismo, e sem demasiado açúcar, em todo caso, mas convém desenvolver, se vocês bebem muito, a quantidade de minerais que são absorvidos ao mesmo tempo que o líquido. Questão: Que é das cenouras? A cenoura não é, unicamente, boa para a linha, é boa para as vibrações também. A cenoura intervém através do metabolismo da vitamina A. É um pouco complexo para entrar nisso, mas há, quando do processo ascensional, quando de processos de transformação energéticos, uma ativação precisa de algumas zonas do cérebro que necessitam de um aporte mais importante de caroteno, ou seja, pró A. É preciso fazer suco de cenoura. Questão. O que é da intervenção sobre os três corações, de Maria, e dessa reversão? Não há problema algum. Lembrem-se de uma coisa extremamente importante: ao nível do cérebro há dois lóbulos. Igualmente, ao nível do coração há quatro cavidades, mas vocês têm um coração esquerdo e um coração direito. Há uma analogia entre o trabalho que se chama de três corações, ou seja, corpo físico, corpo energético e corpo espiritual, e o cérebro, os hemisférios cerebrais, mas há também o cerebelo que intervém no equilíbrio alto e baixo. O cerebelo é a sede do inconsciente coletivo, mas, também, a sede de todas as suas memórias. Há, nesse processo de reversão, uma passagem, eu diria, de energias, da cabeça ao coração e do coração à cabeça. Lembrem-se de que, na descrição que vocês têm do sétimo chakra, há uma parte externa, que corresponde ao sétimo chakra, e uma parte central, que corresponde ao quarto chakra. Há, na imagem do sétimo chakra, o quarto chakra, já. Em contrapartida, no quarto chakra não há a imagem do sétimo chakra. É a coisa que está chegando. Há uma vontade divina de fazer com que o coração torne-se o centro primordial de emissão de energia, o que não é o caso, de momento. De momento, seu centro eletromagnético mais potente é o centro solar, que é situado no plexo solar, o centro cardíaco, vai tornar-se, na quinta dimensão, um centro não mais emissor barra receptor, contração barra dilatação, mas estará em movimento permanente, ainda, em cavidade única e não mais em duas cavidades. A fusão dos três corações é um trabalho preliminar, assim como o trabalho de reversão é um trabalho preliminar a isso. Portanto, em resumo, não há antinomia nem anomalia entre o trabalho de fusão do coração feito por Maria e o trabalho feito pelo coletivo feminino que leva as energias da cabeça ao coração. Questão: Essa reversão é, realmente, uma forma de inversão? Enquanto vocês estão na terceira dimensão, é um relacionamento. Agora, quando a mudança dimensional, a reversão, em todos os sentidos do termo, o planeta deve, também, reverter-se, como ele bascula seus polos a cada mudança de vibração. Assim como a passagem à sacralização do planeta, passagem à quinta dimensão acompanhar-se-á de um basculamento de polos, mas, também, de uma inversão dos seres humanos, o que não quer dizer que vocês vão ter a cabeça no coração e o coração na cabeça, mas, simplesmente, o relacionamento vai acompanhar-se de um funcionamento diferente. O funcionamento do cérebro é uma emissão permanente de ondas eletromagnéticas, o coração emite, de maneira intermitente, as ondas eletromagnéticas, isso se tornará mais completamente verdadeiro na quinta dimensão, será exatamente o inverso que se produzirá, ou seja, a cabeça passará à emissão intermitente, o mental, ou intelecto não estará mais no primeiro plano, mas o coração estará no primeiro plano. Ele estará, portanto, na emissão permanente, mas é, necessariamente, uma reversão. Isso não quer dizer que a bomba cardíaca, tal como vocês a concebem, estará na cabeça e que o cérebro estará aqui, no coração, mas há, entretanto, realmente, um fenômeno de processo de reversão, ilustrado pelas modificações, também, do que se chama a região cervical em relação ao parasimpático craniano, a região que faz a comunicação entre o cérebro e o coração. Questão, é o parasimpático que dificulta o metabolismo, nesse momento, em muitos. Em alguns casos, perfeitamente. A zona do pescoço é uma zona extremamente importante. É um lugar de transição, é um lugar de passagem do ar, dos alimentos, mas é também o lugar da eclosão espiritual. E também o que? Na Cabala que era querida ao meu coração em minha vida, chamava-se Daat, ou seja, a porta do insondável, do incognoscível, é a porta das amígdalas, que é ligada ao parasimpático craniano, que é ligada à reversão os ritos de reversão que haviam sido chamados a noetologia destacavam o processo de transfiguração, que era ligado à ativação da glândula alta maior, que é ligada à carótida. E, também, um processo de reversão. O arcanjo Uriel é ligado ao processo de reversão, de passagem ao 11 ao décimo segundo corpo, ao novo corpo espiritual. O décimo primeiro corpo é o corpo da reversão, ele é ligado à região cervical. Questão. Porque rigor e misericórdia estão no mesmo nível na árvore de Sepirot? Sim, mas diferenciados entre a esquerda e a direita. É sempre assim. Ao nível da construção da árvore de Sepirot, há sempre o que se chama uma árvore sefirótica com a coluna do meio, que é o equilíbrio entre a coluna de direita e a coluna de esquerda. A coluna de direita, a coluna de esquerda, são as duas polaridades, os dois pratos da balança, se prefere, que permitem estabelecer o equilíbrio. O equilíbrio, sozinho, nada quer dizer, pode fazer-se apenas através do equilíbrio de duas massas laterais, de duas energias laterais. O rigor só, conduz ao desequilíbrio, a miséria só, conduz à desordem. É exatamente o mesmo princípio, há um equilíbrio a encontrar em qualquer coisa. É a mesma coisa nos três estágios de Sephirot, nos três estágios da vida da alma. Então, cara amiga, se você desenha sobre alguém que está diante de você, há, primeiro, a coroa, Keter, que desce, primeiro, para a cabeça, para os dois hemisférios do cérebro, que se chama choque e, em seguida, Binan. Em seguida a Ezer, Gebora, Nexa. Gebora é a esfera que se chama Marciana, é o rigor, o rigor marciano, o rigor da guerra. Do outro lado há a misericórdia. Agora, não lhe dirá grande coisa a mais saber de qual lado está a energia. O importante é resolver a dualidade dessas duas coisas que são, a priori, antinômicas, de cada lado do prato. Reuniram-nas ao centro de maneira a passar ao nível inferior. Questão. Isso corresponde às quatro barreiras indicadas por Maria. É exatamente a mesma coisa, assim como ao nível das barreiras dos quadris, há dois outros sepirote inferiores. E, depois, há, ainda, duas outras, aqui, essas duas outras, pouco importa o nome hebraico, mas elas correspondem às duas polaridades, masculina e feminina de enraizamento. É papai e mamãe, é o que se chama a porta dos quadris, que correspondem a uma região extremamente importante, que deve resolver-se no meio, através do exote, ou seja, o fundamento, o momento em que o ser humano torna-se um homem, desembaraça-se de suas raízes paternas/barra maternas, mas também as raízes, eu diria, mais ao nível simbólico, que é um soltar total em relação à masculinidade, à feminilidade, que se reencontra, aliás, no alto, ao nível do cérebro. Mas, aí, você me faz ir muito longe. Não é um curso de cabala esta noite. Questão. Poderia falar-nos de medos? A ausência de medos pode ser gerada, também, por um ego extremamente forte. A espiritualidade acompanha-se, também, de alguns medos. O medo da queda, o medo do vazio, o medo de morrer, por que não? Cada medo é diferente. O medo é um guarda-raio. Quando eu falo de mestria, é a confiança, ao invés da palavra medo, mas quem diz confiança na vida não suprime, necessariamente, todos os medos. Obviamente, quando há uma serenidade interior, quando há um estado de despertar permanente, o medo tende a apagar-se, mas você acredita que, em minha vida, eu jamais experimentei o medo? Você acredita que os grandes sábios do Oriente não tenham, jamais, experimentado o medo? É uma bobagem. Você acredita que Cristo, na cruz, não tenha tido medo? A mestria acompanha-se, também, de medos. Quando eu falo de mestria, eu não falo de supressão do medo. E eu ouço os cérebros que refletem, isso acontece sempre, antes que eu saia, há sempre um momento de reflexão como esse. A mestria nada tem a ver com o medo. Agora, se um indivíduo consegue suprimir os medos através de um artifício, qualquer que seja, seja uma vela, uma oração, bem, tanto melhor. Agora, desconfia de um ser humano que não teria jamais medo. Eu diria que ele está completamente perdido em seu ego. Portanto, aí está. O medo faz necessariamente parte do jogo em todos os sentidos do termo jogo. Bem, eu lhes agradeço e, como de hábito, eu lhes aporto toda a minha bênção e boa estrada em seu caminho de encarnação. Eu lhes digo até a próxima vez. Até breve, caros amigos. Aos 3 Dimensions, 21 de abril de 2006. Tradução do francês. cG Mensagem atemporal.